Sabe Nosso Santista, começando mais um vídeo no canal. Já vai deixando o like de vocês aqui embaixo e compartilha com toda a Nação Santista. E se você tá chegando agora, já se inscreva no canal e ative o sininho lá pra ficar por dentro das notificações, beleza? É o seguinte, rapaziada. Eu ia fazer o Santos em um minuto, só que um assunto me deixou aqui com uma coisa na cabeça que eu falei, não, eu vou falar sobre esse assunto e vou fazer o Santos em um minuto amanhã. Aí postarei às 21 horas amanhã. Então, o assunto de hoje é pra falar do Santos na Copinha, o Santos da base. É que nos últimos anos o Santos na base deixou a desejar, todo mundo sabe, e que vem colecionando os maus resultados, não vem colecionando bons resultados. E ano passado na Copinha o Santos não passou nem na primeira fase. Esse ano, quando a gente pensou, cara, esse ano dá pra chegar longe, porque a gente teve 3 vitórias convincentes, jogando bem, e chegamos na segunda fase e paramos na segunda fase. Ontem aconteceu o Santos e Ponte Preta, e o Santos perdeu nos pênaltis para Ponte Preta por 3-2, empatou no tempo normal por 1-1 e perdeu nos pênaltis. Assim, cara, e muitos vão falar, ah, garotada sempre pipoca, que não sei o que, que não sei o que. Mano, não é assim. Eu tenho uma visão totalmente diferente. Se a garotada ganhar o título, bom para eles, que eles já vão subir pro profissional com aquele negócio de instinto de vencedor. Já vão saber o que é ganhar título com aquela camisa. Se eles não ganhar, vou dar um exemplo. O Neymar, por exemplo. O Neymar nunca ganhou a copinha. Nunca ganhou a copinha. Infelizmente ele nunca ganhou a copinha, mas chegou no profissional, ganhou quase tudo. Ganhou Paulista, ganhou Libertadores, ganhou Copa do Brasil, ganhou... Pô, só faltou brasileiro, pô, só faltou brasileiro, ganhou Copa do Brasil, só faltou brasileiro e Mundial de Clubes e Sul-Americana, porque de resto ele ganhou tudo no Santos. Então assim, muitas das vezes a garotada não ganha muitos títulos na base, mas chega no profissional, ganha título, entendeu? Eu acho que a cobrança em cima dessa molecada, eu acho que é algo que, pô, desnecessário. Porque a gente tá falando de garotos que tem 16, 18 e 19 anos, no máximo 20. Então, assim, a gente tá falando de garotos que estão começando agora e já tem essa autopressão. Coisas que nos últimos anos a gente não se via isso. E a gente é um time, e a gente é uma torcida que tem uma paciência com os garotos. Só que nos últimos anos, quando a gente vinha vendo os resultados dos moleques na base, se aumentou uma cobrança de eles ganhar títulos na base. Tipo, como se fosse uma obrigação. E tipo, eu não vejo isso, tá ligado? Eu acho que, a princípio, o Santos tem que revelar bons jogadores. Como eu acho que esse ano o time da Copinha tem bons valores, que é pra se olhar com carinho, que tem garotos de 16 anos, de 18, de 17, que é bons jogadores, que a gente tem que olhar com carinho, que pro futuro próximo do Santos vai nos ajudar, entendeu? Então é isso, rapaziada. Eu acho que a gente tem que ter um certo cuidado, ter uma certa calma e cautela, tipo, não queimar etapas. Os garotos tá ciente disso, não queimar etapas. A gente viu o esforço dos garotos nessa Copa São Paulo para fazer um bom resultado. Infelizmente aconteceu de ser eliminado nos pênaltis, mas a gente jogou bem. Vale ressaltar que a gente foi eliminado sem perder um jogo. Jogamos 4 jogos e não perdemos nenhum. Tomamos 3 gols e fizemos... Foi 3 gols que o Santos tomou? E fizemos... Isso, foi 3 gols que o Santos tomou e fizemos 14 em 4 jogos. Tipo, poderíamos ter chegado longe? Poderíamos ter chegado longe, e a gente sabe que a gente poderia ter chegado, porque o time, esse time é bom, esse time essa molecada é boa, e vai ter jogadores ali que vai nos ajudar muito. Isso é isso que eu queria falar pra vocês, passar essa visão diferente aí, porque tem que ter paciência com a molecada vai nos ajudar muito, e a história do Santos foi isso, é sempre isso, revelar bons jogadores e os jogadores sempre chegar no profissional e destruir. Valeu, rapaziada, esse foi mais um vídeo no canal, espero que vocês tenham gostado.